Prometi para vocês que ia gravar aqui andando na nossa Tiguan à noite. E é isso que eu vou fazer. Estamos aqui no sítio, ó, saindo. Vamos dar um rolezinho aqui na cidade. Que nem só de trabalho a gente vive, né? Mas aproveitando aqui, já vamos gravar aqui para vocês a iluminação de como que ficou ali na estrada. Umas partes bem técnicas de todo o farol, de todo o funcionamento, que vocês vão curtir. E aqui, ó, aproveitando essas férias aí agora que fiz a questão de me dar aí, né? Tirei aí do dia 22 até lá pro dia 29 ali para poder dar um andamento nos projetos. A galera aí tá solta ali, ó. Tudo louco, ó. Então, fica louco aqui. Fica tudo brabo. Vem aqui, vem cá. Vem. Mas é isso. Aí eu quero gravar aqui para vocês a iluminação, a gente andando aqui, as funcionalidades dele fazendo as curvas, aqui saindo aqui na saidinha do sítio, virando para um lado, virando para o outro. Ó, agora a Nina fica de boaça aqui, ó, soltinha. A outra lá também que fica presa em casa também tá solta. Billy também tá solta aqui por aí fora. E mais para frente eu vou gravar um vídeo aí da automatização que eu fiz aqui do sítio, ó. Deixa eu aumentar aqui o brilho aqui para vocês verem. Tentar focar. Ali tem uma fonte, tem um gazebozinho, tem algumas luzes lá para trás. Aí eu pretendo aqui mostrar para vocês essa automatização aqui que eu fiz de todo o ambiente aqui. A gente fala com a Alexa lá dentro, lá ela liga, ou fala com o Google aqui também ele liga. Aqui o galpão também liga. Apesar ali de estar meio improvisado, está funcionando tudo direitinho. E aqui, ó, nosso Corolla. Projeto que está em andamento, bateria ali meio engatilhada aqui para ver se está tudo funcionando. Já comecei a pendurar aqui, ó, negocinho aqui atrás. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Amanhã eu vou terminar de fazer algumas conexões. Fazendo tudo com aeroquipe, bonitinho. Vamos colocar uma .40, .42, uma Fueltech gerenciando. E ainda assim, já tem novidade aqui no canal que eu vou postar para vocês depois referente o que que eu vou decidir aqui em relação de câmbio, se a gente vai usar o câmbio automático ou vamos partir para um câmbio manual de 6 marchas. E acho que vocês vão curtir bastante essa questão desse projeto aqui também. Quem não sabe, quem não está acompanhando no canal, a gente vai tirar esse motor, vamos levar toda esse motor e eletrônica embarcada para colocar nesse Corolla aqui, ó, que é o nosso Corolinha xodozinho aqui, que está com a gente há bastante tempo, beleza? E o outro Corolla não é esse aqui não, tá? Que tem outro Corolla lá no nosso canal também, que é o Corolla 2013 lá, 1.8 manual. Muito bom, excelente carro, que é só pra gente fazer viagem, beleza? E aqui a Tiguan a gente tá rodando nela direto para testar, para ver se o motor ficou bom, ficou tudo certinho, não vai dar problema. Por isso que eu tô rodando bastante nela aqui. E também para finalizar aqui os projetos, tanto de lanterna, escapamento, tudo certinho, para deixar tudo certinho para no futuro ali a gente vai vender esse carro, porque não tem como ficar com um monte de carro aqui, entendeu, galera? Só para avisar vocês. Aí tinha uma galera ali me perguntando o que que era esse medidorzinho aqui, ó. Isso aqui, pessoal, é um medidor de pressão de turbo da Greg. Um medidorzinho bem sensacional, para falar a verdade para vocês. Aqui, ó, a gente vira a chave do carro, ele faz uma apresentação. Essa apresentação é configurável, você pode configurar ela de várias formas. No modo zero aqui, ó, ele fica branquinho. No modo ligado a lanterna, farol baixo, ele fica vermelho, tá vendo aí, ó? Essa luzinha de avaria é de luz de matrícula, lá de placa. Coloquei um canceller lá, mas toda vez que eu ligo o carro, ela apaga. Não sei se porque a bateria do carro ela fica meio que descarregada, 11,5 volts, e deve estar por volta de 11,9 ou 12. Toda vez que eu ligo, aparece a luzinha de avaria, depois que eu ligo o carro, ela some. Talvez seja o canceller que eu tenho que mudar.
Eu vou fazer mais um teste mais para frente. Funcionalidade, ó. Desativou o alarme. Ele liga aqui, ó, fortíssimo. Faz aquele efeitozinho azul, ó. Olha como que ilumina. É bem top. Vou pegar aqui um pouco mais de longe para vocês verem. Daquele cut-off bem roxo, ó. Agora vamos sair aqui com ele. E a gente mostra ali virando a curva para um lado, virando para o outro. Para mostrar o funcionamento, ó, daquela lâmpadazinha lateral lá. E também acende, tanto quanto acende lá, acende aqui o neblino. Isso é configurável via VCDS. Uma das automações aqui, ó, vou mostrar aqui para vocês, ó, que a gente fez, ó, bem rápido. Ok, Google. Desligar jardim. Tudo bem, desligando o jardim. Ok, Google. Desligar fonte. Claro, aí, desligando fonte. Bem simples, a gente desativa tanto pelo Google Home, quanto também desativa ali pela Alexa, que fica lá dentro da casa. Bem interessante. O pessoal às vezes vai perguntar: nossa, mas te aguenta fumaçando? Não, pessoal, isso aqui é porque aqui é muito frio. Vocês têm ideia que hoje está uns 19 graus e aqui é topo de serra. A gente fica aqui a 1.100 metros de altura do mar. E aqui, ó, ainda mais a Tiguan que está sem catalisador. Tô até pensando em colocar porque fica um cheiro ruim. Então tô pensando em colocar o catalisador de volta. Aqui o que eu falei pra vocês, ó. Ligou o carro, aí a avaria lá some. Vamos ver o consumo aqui como que tá desse carro. 8.7. Rodei aqui 54 minutos de viagem. 42 km por hora. Percurso 37 km. É o percurso que eu faço aqui na serra. Então, pessoal, saindo aqui do sítio, devagarzinho, uma cachorrada aqui danada. Aqui é a estradinha de terra, ó, a luz. Então, vamos subindo aqui devagarzinho, conforme for virando as curvas ali, vocês vão ver como é que a luz de curva aqui funciona. Ó, ele vai acendendo aqui nos cantos, ó. Dá pra mostrar bem, ó. Observe lá. Ó como é que ilumina lá. Quando a gente vem desvirando, ela vai apagando gradativamente. Aí se a gente vira a direção pra cá, ela começa a iluminar aqui esses cantos, ó. Vou virar pra cá agora subindo aqui, ó. Lá iluminou ali, ó. Ó, ó lá. Como é que ilumina aqui o canto todinho. Aonde o projetor não alcança, essa luz de curva ela alcança. Vou pegar aqui agora, ó, a luz alta. Essa luz de curva que eu mostrei para vocês é aquela H1, que não faz parte do sistema FS. Ela acende ali só conforme você faz o neblino, vira a direção para um lado e para o outro, né, e acende também o neblino ali junto. Chegando na estrada mesmo, aonde vai ter as curvinhas ali mais apertadas, de baixa velocidade, 60, 50, eu mostro para vocês aí os projetores trabalhando para esquerda, para direita, conforme acompanha as curvas. O pessoal tá bem curioso aí, querendo saber como que funciona. Olha, pessoal, como é que o pessoal vem com o farol todo desregulado. Agora vocês observem, ó, na curva aqui, ó, os projetores de alto, que eles são fixos, eles não se movem. Agora ó, o do carro, como que ele ilumina ali, ó, a lateral. Só não respeita não, galera. Manda ali de farol alto mesmo o tempo inteiro. Quando você tá no baixo aqui, ó. Ai, buracão. Ai. Ó, dá pra você ver eles trabalhando ali, ó, de um lado e pro outro. Essas curvas assim mais à
aberta assim, não é tão perceptível não. Mas quando a gente pega ali uma curva que é bem fechadinha, dá pra gente notar bem ali os projetores trabalhando. Esse auxiliar de alta dá pra observar bem, ó, ele cria um quadradão ali no meio do asfalto que alcança lá uma distância gigantesca. Agora vai ter um retão aqui, vai dar pra gente mostrar legal, ó. Chegamos aqui nas partes onde as curvas são mais apertadas. Aí dá pra gente mostrar legal, ó, como que os projetores fazem as curvas. Esse é aquele sistema de varredura. Quando a gente liga o carro ali, dá pra gente ver direitinho eles fazendo. Eficiente nessas curvas mais apertadas. Agora vai dar para mostrar legal para vocês. O pessoal perguntando como que funcionava ali esse sistema. E assim funciona. Fechou, pessoal? Depois a gente finaliza a caixinha do vídeo aí. Galera, então esse foi o vídeo aí da iluminação da estrada. Espero ter tirado toda a dúvida de vocês. Se não tirei, coloca aí nos comentários aí o que vocês gostariam de ver em relação a esse farol. Foi um projeto assim bem inusitado ali, que deu bastante trabalho pra gente fazer. Vocês viram ali no outro vídeo, foi quase uma hora de vídeo, ou mais de uma hora, se eu não me engano. E agora eu vou mostrar a apresentação dele, né, dele aqui de frente nos dias. Tendo ao ponto, nós meninos aí estarem entrando na frente, mas tá de boa, né, meu? Aqui a gente tem a função lanterna. Tirar a música aqui. Seta sequencial. Quando está com o farol baixo ativado, ele também aciona a luz de curva. Aqui na de baixa velocidade. Tem essa luz de curva de baixa velocidade e também tem a luz de curva de alta velocidade que os projetores se movem. A função de alta é extremamente forte, pessoal. Vocês viram na estrada aí que é muito eficiente. Até mesmo aqui de dia dá pra se surpreender aqui com a potência dos faróis, cara. É coisa assim muito forte. Vocês observarem lá, ó. Lá na casa, olha lá, de dia dá pra gente ver acionando. Hoje aqui 8 horas da manhã, então o bagulho é bem forte. Pessoal, ainda bem que eu abri aqui pra vocês. Vim aqui abrir o cofre do motor aqui pra mostrar a parte interna aqui dos faróis, como que ficou. E olha aí, ó, a capa aqui de cima vazou fora. Aqui a gente veio parar. Isso aqui se dá, essas tampinhas às vezes ela não tem as travas muito bem fixadas. Aí acaba que ela pode se soltar e você perder isso aqui numa viagem. Vou prender isso aqui depois direitinho. Esse carro aqui eu fiz um sistema para coletar somente o ar frio. Ele vem aqui da grade, ó. Aqui eu fiz também um recorte aqui nas aletas, ó. Fiz um recorte aqui também, que aí o ar vem mais frio, ó. Entra diretamente aqui, vem captado e vai direto só pro intake. Aqui a gente usa um filtro da KN, muito bom. Tem aqui também, ó, o nosso catcan para evitar carbonização, que a gente, pô, tá com o motor zerado. Vamos deixar carbonizar? Não dá, né?
Encaixei aqui bonitinho novamente. Eu tinha desencaixado aqui esse tubo da admissão. Ó, vou mostrar aqui pra vocês como que ficou, ó, o motorzinho aqui, ó, zeradinho. Olha aí. Chega a dar gosto de ver, ó. Tudo no brinco mesmo. Sem um vazamentozinho. O motor ficou zerado. Para quem não sabe como que funciona o sistema do CAT/CAM, ele vem, entra aqui no nosso filtro. Aqui tem uma, tipo uma pedra esponjosa que só deixa passar. Na verdade, aqui ele vem, goteja os gases com óleo aqui dentro. E na hora de voltar aqui para minha admissão, ele só volta mesmo o ar. O óleo vai ficando aqui dentro, a gente drena aqui no fundo depois. Solta aqui o copinho e drena o bujãozinho no fundo. Assim evita um pouco a carbonização. Não vou falar para vocês aí que tira totalmente a carbonização, mas ajuda já bastante. Tipo, se eu tiver que fazer descarbonizado aqui 50 mil quilômetros, original, aqui eu vou ter que descarbonizar com 80, 85. Então ajuda um pouquinho. E a cada 15 mil quilômetros tem que esvaziar esse reservatório, que ele fica cheio de impureza ali, cheio de uma mistura de óleo com vapor. Fica um negócio feio, fica bem feio. Aqui os amortecedores de capô estão funcionando aí, topíssimos ainda. Já não uso mais a varita tem um bom tempo. E aqui os faróis, ó, como que ficou. Olha aí que top. A ligação, tudo aqui na tomadinha original. Quem olha aqui o farol, vê a tomada aqui, ó, original, ó, dos dois lados, ó. Vê ali a etiquetinha original também, de ambos os lados. E jamais desconfia que o farol é adaptado. Passa batido. Inclusive, eu fiz a vistoria nela. Foi antes de ontem. Tem ali uns 3 dias aí que eu fiz a vistoria nela. E cara, passou lá despercebido. Ainda mais que ela tem xenon aqui de fábrica. Não foi problema nenhum. Muitos aqui também me perguntam. Aquele medidor de boost. Tem um vídeo no canal da gente instalando isso aqui, ó. A gente faz um bypass aqui nessa mangueirinha. Sai a mangueirinha, vai para um medidor ali digital e vai para o manômetro lá dentro. No mais é isso. Se quiser montar um kitzinho desse, não é difícil. Você encontra isso aqui, ó. Você encontra no AliExpress. Você compra somente isso aqui. As mangueiras que a gente usou de ar-condicionado. Envolvemos ela aqui com malha náutica para ficar bonitinho, para não ficar assim com tanta cara de gambiarra, né? E aqui você gasta aí uns, sei lá, uns R$ 400, 450 para montar um kitzinho desse. Diferente aí daqueles que você compra que, nossa, é um absurdo, né? Fica na faixa ali de uns R$ 2.000, né? Um CAT/CAM topzão, né? E esse aqui já ajuda bastante, beleza? Próximo passo, como falei para vocês, vamos colocar os neblinas BLED aqui. E aí a gente mostra o funcionamento também. Fechou, galera? Então, ó, se tu não é inscrito no meu canal, se inscreve. Não esquece de deixar aquele like pra gente, pra ajudar nosso canal a crescer cada vez mais. E se você quer ver o projeto ali daquele Corolla ali em desenvolvimento, coloca aí embaixo nos comentários, que eu acho que vocês vão curtir bastante, ó. Aqui a gente tem também essas lanternas, top zona de LED. A traseira aqui a gente também colocou ali, ó, escapamento a Krapovic. Coloquei aqui uma lanterninha para mostrar para vocês, ó. Duas ponteiras aqui de cada lado. Tem duas aqui, mais duas aqui, ó. Me pergunto como foi feito os recortes. Aqui a gente fez um recorte aqui embaixo para passar a descarga. Aqui também tive que alargar um pouco porque a original não dava para passar. E particularmente eu achei essencial. Ficou muito bonito e o barulho assim perfeito. Só tirei o abafador aqui final, ó. Serve aqui de baixo. Abafador final. Coloquei um mini abafador pequenininho ali. Ó, deixa eu mostrar aqui melhor. Um mini abafador ali embaixo. Aí ele difunde aqui, ó.
um cano reto. Achei que o barulho ficou excelente, galera. Excelente mesmo. Vou lá, pegar daqui para mostrar melhor. Ficou muito bom, muito bom. Nem muito barulhento e também nem muito ali baixo, né? Fica um barulho assim extremamente agradável. Você pode viajar, andar acelerando, que não dá aquele barulheiro gigante. Fechou? Antigamente eu até usava aqui, ó, um difusor de escape. Agora não tenho mais, não uso mais, porque realmente ali sem chance ali. Não coloca difusor no teu Tiguan não, fica um barulho aí Chevette velho. É isso que fica. Não dá para andar. Fica ressonância absurda. Fica muito ruim, mas muito ruim mesmo. Diferente do Corolla, onde a gente coloca um difusor só na parte traseira ali, naquele último abafador, que fica um barulho top, galera. Top. Parece que você tá ali andando no SI só com o abafadorzinho final. Mais fraco um pouquinho. Fica excelente. Agora na Tiguan aqui, esquece. Motor difusor fica uma bosta. Faz o catback, que é sucesso. Igual a gente fez aqui, é top. Beleza? Então é isso. Vamos dar continuidade aqui nesse trabalho que a gente está fazendo aqui hoje. E comenta aí embaixo se você quer ver mais detalhes aqui desse projeto que a gente está desenvolvendo. Fechou? Então, ó, fiquem na paz. Um abraço. Bom Natal para vocês. Boas entradas. Se eu não postar mais nenhum vídeo. E se eu postar outros, eu falo para vocês de novo. Tamo junto?